Pensão de Kimoku, que é onde a gente tá ficando. Pegamos o trem pra Shinjuku. E lá a gente pegou uma escala, né? A gente comprou ontem, aí marcou assento. Aí saímos hoje às 8 da manhã. Aí lá a gente vai usar esse Hakone Free Pass, que dá pra usar todos os meios de transporte de Hakone. Barco, trem, ônibus, teleférico, bondinho, tudo. Os japoneses adoram embalagens, então sempre que você abre alguma, vem uma outra dentro. Aqui em cima, vamos descer para chegar lá embaixo no lago, a gente pegar o navio pirata. De lá deve dar para ver o Monte Fuji, que fica aqui. Comprou esses saquinhos aqui, que chama Tairo. A gente comprou um pacote que vem 20, e aí você abre, balança ele e ele começa a esquentar. Então você pode colocar no bolso, colocar dentro de roupa, que ele ajuda muito no frio. Esse aqui tá bem quente já, eu tô esquentando minha mão com ele. Quando a gente entra no onsen, e ele vem com duas toalhas de rosto, duas de banho e aqui dois kimonos, o masculino, o feminino e as tirinhas para você amarrar.